O bruxismo, ele é um hábito parafuncional, é um hábito que a gente faz inconscientemente e ele é dividido em duas categorias. O bruxismo geralmente caracterizado por diurno, que é caracterizado pelo apertamento dos dentes, pessoas que fazem apertamento involuntário, e o bruxismo noturno, que é o hábito de ranger os dentes. As principais causas do bruxismo são o estresse, problemas neurológicos, problemas de interferência oclusal, problemas de mordida, falta de dentes, entre outros problemas da cavidade bucal. Os principais sintomas do bruxismo são as dores de cabeça, as dores nos músculos da mastigação, dores na articulação, problemas de desgaste dentário, principalmente nos dentes anteriores, superiores e inferiores. A primeira etapa do tratamento do bruxismo é procurar um cirurgião dentista. Se você percebeu que range os dentes à noite, se você percebeu que faz apertamento diurno, procure um dentista, ele vai identificar a causa desse bruxismo e, se for necessário fazer o tratamento para o bruxismo junto com outros profissionais da saúde, ele irá direcionar. Os profissionais podem ser psicólogos e fisioterapeutas. A prevenção ao bruxismo, eu acredito que seja procurar frequentemente o cirurgião dentista, visitá-lo para identificar algum problema que pode estar causando o bruxismo, tentar levar uma vida tranquila, mais calma e procurar, sempre que tiver alguma dúvida, o profissional dentista. O bruxismo não tratado leva à perda de dentes, ao desgaste dentário excessivo, sensibilidade dentinária, então sente muita sensibilidade nos dentes. Quando o bruxismo é identificado nos pacientes, as principais formas de tratamento que a gente utiliza são as placas miorrelaxantes, as famosas placas de bruxismo, que são placas que distribuem melhor as forças da mastigação e fazem com que essa tensão muscular seja diminuída e o paciente tenha conforto na hora de dormir. Se você tiver alguma dúvida sobre bruxismo, se achar que está fazendo apertamento diurno ou rangendo os dentes à noite, por favor, procure qualquer clínica ou unidade da Sorri Fácil para receber o diagnóstico correto e o melhor tratamento.